A partir de agora, você assiste Verdade e Vida. Um programa da Igreja Presbiteriana do Brasil. Se você está vivendo num deserto existencial, num tempo de crise, eu quero trazer uma palavra de Deus para o seu coração hoje. Porque você pode semear no seu deserto e você pode prosperar. Deus pode multiplicar a sua sementeira. Deus pode abençoar a sua vida, Deus pode abençoar a sua família e fazer de você um instrumento de bênção para outras pessoas. A mensagem de hoje vai falar sobre como triunfar e prosperar no deserto. Nós vamos examinar a história de Isaac e algo maravilhoso Deus tem para o seu coração e para a sua família. Verdade e Vida. Uma palavra de esperança para um mundo em crise. É com alegria que temos aqui o casal Sandro e Conceição Assis. Eles são de Limeira. O Sandro é professor, a Conceição é administradora. E sejam bem-vindos aqui ao programa Verdade e Vida. Obrigado. E nós estamos com esse novo quadro que Deus fez por mim, pode fazer por você. O que é que Deus fez por vocês que pode fazer pelos amigos telespectadores? Primeiro lugar de tudo é a salvação, né? Sem a salvação, a gente não consegue viver, né, uma vida plena. Essa salvação é em Cristo Jesus. Muitas situações aconteceram já em nossas vidas, desde dificuldades, às vezes, financeiras, de saúde. Posso falar com mais, com uma lembrança maior de uma situação de saúde difícil por qual passamos recentemente, né? Uns 3 anos atrás. Estávamos de viagem e nosso filho do meio começou a passar um mal-estar. Achávamos que era alguma coisa muito simples, né? Que alguma coisa de farmácia talvez resolvesse. E não era bem assim. As coisas foram ficando mais difíceis e caímos num hospital público porque estávamos distantes de casa. E meu filho tinha uma doença muito séria, uma chamada meningococcemia, que em pouco tempo ele poderia vir a falecer. Então foi um momento muito difícil para a gente, e nesses momentos é que a gente pode ver realmente a mão de Deus em tudo. Desde alguma coisa que eu pensava que era uma falha minha, de segurar um pouquinho a situação, depois a gente viu que realmente Deus estava conduzindo, até levar no hospital certo, com um médico que não conhecíamos, para tratar dessa situação. E ficou uma situação muito delicada para nós, para a família, abalou. Estávamos, de certa forma, nos divertindo, né? Em viagem, de lazer, e ficou uma situação bem difícil mesmo. Como foi essa situação para o amigo telespectador? Conte aí, Conceição. Eu acho assim, como ele disse, Deus guiou o tempo todo. Se eu tivesse na minha casa, no meu habitat, talvez eu fosse desse um remédio para ele, fosse para o meu quarto dormir e no outro dia eu ia encontrar meu filho em óbito. Mas eu estava fora da minha zona de conforto. Então, o que aconteceu? A gente estava num hotel dividido em 2 quartos e eu fui tentar dormir um pouco, não consegui, aquela coisa me fazia ir lá com meu filho, resolvemos procurar o hospital. E Deus guiando, porque naquele momento, aonde eu liguei no plano de saúde, o que cobria era criança acima de 12 anos, ele tinha 11. E daí me indicaram, alguém falou, vai no hospital público ali, foi em Taubaté, essa situação, a gente estava viajando em Campos do Jordão. E o médico, a hora que não tinha ninguém na fila, 3 horas da manhã, o médico atendeu o menino, é pronto, imediatamente. A hora que ele abriu, ele viu a pele dele toda pintada e levou um susto. Nos avisou, essa situação é uma situação muito séria, eu tenho filhos, eu sei o quanto é difícil e nós vamos tentar fazer o máximo para salvar seu filho. Enfim, Deus colocou, eu digo que foi um anjo ali, cuidando dele o tempo todo, naquele momento. Deu 6 horas da manhã, essa pessoa foi embora, mas ele já tinha medicado. Daí, foi uma batalha, são 48 horas na UTI e depois mais 10 dias internado. Isso a gente já foi, assim, de Taubaté, ficou na UTI em São José dos Campos, eu fiquei na UTI com ele, eu sei o quanto
ele sofreu, o quanto foi difícil ali. E também sei o quanto foi boa a minha presença ali com ele, cuidando dele o tempo todo, dando carinho. E parece que o tempo passou mais rápido ali, né? E eu, assim, liguei para a pediatra dele. Quando eu falei que ele estava, naquele momento ele estava se sentindo melhor, ela começou a chorar. Porque ela falou assim, eu pensei que você fosse me dar uma má notícia, porque o cenário é de uma má notícia. Então, numa situação que tinha tudo para dar errado, Deus cuidou do momento, da pior e nos levou à melhor condição. Tanto que os médicos chegaram e nos disse, olha, você se prepare, essa criança vai ter sequelas, ela vai ficar muda, surda, ela vai poder ser amputada. Mas nada, ele não tem uma marca no corpo onde lembre a meningococcemia. Fica só nas nossas mentes, vamos dizer assim, né? Mas o que Deus mudou a partir desse quadro na vida de vocês, enquanto casal, enquanto família? Quando a gente está numa situação mais confortável, a gente não pensa muito naturalmente, né? A gente tem as orações, tem a vida normal do cristão, mas nessa situação... fica difícil mesmo, se você não dobrar o joelho e não depender totalmente de Deus para segurar, para suportar ali, é uma situação muito complicada. O que mudou é que eu pude perceber, hoje minhas orações são um pouco diferentes, né? Eu oro lembrando onde eu estava, a situação ruim que vivemos, não só de saúde, e agradeço muito mais e pela graça, pela compaixão, pela misericórdia de Deus. Então, o que mudou basicamente é assim, a oração. A gente está suscetível a todos os tipos aí de diversidades e de adversidades. Então, num momento está bem, no outro você pode estar muito ruim, muito mal, uma situação que você não espera. Então, minha oração mudou, lembrando a situação, onde estávamos, onde poderíamos chegar e todo o livramento que Deus deu e que Deus dá. Isso não só na saúde, mas na área financeira, na área conjugal. Deus guiando em tudo isso aí. Muito obrigado, Sandro. Muito obrigado, Conceição. A minha oração, o meu desejo sincero, é que o milagre que Deus operou na vida de vocês seja um exemplo e uma inspiração para aqueles amigos telespectadores que possam estar enfrentando momentos de dificuldades, como vocês enfrentaram e venceram. Ouça agora essa música e logo após a mensagem que Deus preparou para a sua vida através do reverendo Hernandes Dias Lopes. Verdade e Vida. A palavra de Cristo para uma vida melhor. É certo que Deus ama o Brasil, porque enviou para nós seus servos para nos abençoar com o evangelho de paz. Há um século e meio atrás chegaram aqui para ficar, trazendo em sua bagagem a Bíblia, a palavra de Deus. Agora vamos louvar ao Senhor por tudo o que Ele fez, por tudo o que Ele faz. E agora vamos louvar ao Senhor por tudo o que presbiteriana faz parte do povo cristão, unidos para adoração. Esta é a nossa missão: pregar a palavra de Deus para converter os corações, firmar para sempre o evangelho.
vamos louvar ao Senhor. Estou grata a Deus pelo privilégio de partilhar com você mais uma vez a Palavra de Deus. Hoje eu quero conversar com você sobre o texto de Gênesis, capítulo 26, pensando com você sobre o tema Como Prosperar no Deserto. A Bíblia diz que havia fome na terra naquela época. Era uma crise de proporção mundial, uma crise severa, não uma crise apenas de coisas supérfluas, mas as pessoas estavam passando fome, havia falta de provisão, o desespero havia tomado conta de todos. E diz a Bíblia que Isaac vai a Gerar, a terra dos filisteus, e Deus diz para ele: Isaac, não desça ao Egito. E a Bíblia diz que Isaac fica naquela terra, e ele semeia naquele deserto, e Deus multiplica a sua semeadura, e ele se torna um homem riquíssimo, Deus abençoa a vida dele, ele cava poços, e os filisteus vêm entulhando seus poços, ele não cria dificuldades com seus contendores, vai adiante cavando novos poços, e Deus abençoando e prosperando a sua vida. E ao final, diz o texto que os próprios inimigos reconciliam-se com ele, em virtude da bênção de Deus sobre a sua vida. Eu quero partilhar com você alguns desses princípios que você deve ter, que devem nortear a sua vida, para que você também prospere no seu deserto. O primeiro princípio que nós precisamos aprender é que nós não podemos nos desesperar na hora da crise. Crise é uma oportunidade. É uma encruzilhada. Ou você põe o pé na estrada da vitória, ou você desce para os atalhos da derrota e do fracasso. Sempre que você enfrentar uma crise, escute a voz de Deus. Não siga os seus próprios instintos, porque é possível que você tome decisões erradas, faça escolhas perigosas. A Bíblia fala, por exemplo, na família de Elimeleque, Noemi, Malon e Quilion, que num momento de fome, de crise econômica, na cidade de Belém, a casa do pão, resolvem sair da cidade, resolvem buscar uma alternativa para a crise circunstancial, e fogem para Moabe. E lá em Moabe, aquela família fica por cerca de 10 anos, e diz a Bíblia que ali eles tentam fugir da fome, e encontram a doença. Eles tentam fugir da crise financeira e encontram a própria morte. Morre Elimeleque, morre Malon, morre Quilion, e Noemi fica só, viúva e pobre, em terra estrangeira. Nem sempre fugir na hora da crise é a melhor alternativa de enfrentar a crise. Peça direção a Deus. Deus disse para o Isaac: não desça ao Egito, não tente buscar alternativas fáceis, mas que serão um laço para a sua vida, não negocie princípios, não transija com valores, não venda a sua consciência, a crise vai passar, Deus está no controle da situação, descansa o seu coração em Deus e não se desespere. O segundo princípio que precisamos aprender, como vencer, triunfar, prosperar no deserto: não negocie princípios e valores na sua família, no seu casamento. Diz a Bíblia que Isaac, estando em território filisteu, ele, ao ser perguntado acerca da sua mulher, Rebeca, que era uma mulher muito bonita, ele tenta salvar a sua pele, colocando a sua mulher na vitrine do desejo, dizendo o seguinte: ela é minha irmã. E essa mentira custou muito caro para Isaac, porque, na verdade, Isaac nega publicamente a relação mais profunda e íntima pela qual ele devia zelar no plano humano.
Se você ler nas entrelinhas, a partir dessa mentira de Isaac, não assumindo publicamente os riscos do seu casamento, para salvar a sua pele, ele coloca a sua mulher em perigo, na vitrine do desejo e da cobiça. A partir dali, se você prossegue a leitura no livro de Gênesis, não há mais diálogo entre aquele casal. Agora Rebeca escuta o Isaac atrás da porta. Eles não têm mais comunicação, porque quebrou-se um princípio vital na relação conjugal, que é o princípio da fidelidade, da confiança, de assumir um compromisso, não só no aspecto privado do lar, mas no aspecto público, para fora dos portões. Você precisa tomar muito cuidado, sobretudo num tempo em que a família está sendo tão bombardeada, onde os princípios e valores estão sendo pisados e escarnecidos, para você não negociar esses absolutos na sua vida, na sua família, no seu casamento. Não abra mão da fidelidade conjugal, não transija com a sua consciência, não negocie valores e princípios absolutos na sua vida, porque se você fizer isso, você sofrerá perdas irreparáveis, você colherá uma colheita maldita, você colherá frutos amargos dessa semeadura insensata. Invista na sua família, preserve o seu casamento. Em tempo de crise, é tempo de investir ainda mais na sua família. Mas há um terceiro princípio que esse texto nos mostra. Em tempo de crise, é hora de você semear no seu deserto. Esta é uma hora que as pessoas não querem semear, onde as pessoas dizem, não vai dar certo, não vai funcionar, ninguém está colhendo nada, não está chovendo, o tempo não está para semeadura, e muitas pessoas recuam, outras desistem, outras com pessimismo lançam seus agouros, dizendo que é insensatez você semear. Mas diz a Bíblia que Isaac semeou naquele deserto e ele colheu a 100 por 1, porque a boa mão de Deus foi com ele para abençoá-lo. Num tempo em que ninguém acredita, você precisa acreditar. Num tempo em que estão todos recuando e retrocedendo, você precisa avançar. E numa época em que todos dizem, não tem jeito, não tem saída, não tem solução, você precisa crer que Deus está no controle. Você não é guiado pela vista, você é guiado pelas mãos da providência divina. Então você não tem que olhar para a circunstância, você tem que olhar para Deus. Não são os economistas, não é o rumo da economia mundial, não é a circunstância imediata que cerca a sua vida, a sua família, a sua empresa, que vai determinar os rumos da sua vida. Olha para Deus, semeia no seu deserto, porque Deus pode fazer o seu deserto florescer e frutificar. Mas há um quarto princípio. E o quarto princípio é que você não deve entrar em brigas, em contendas, em disputas desnecessariamente. Logo que Isaac começou a prosperar e a se enriquecer em Gerar, diz a Bíblia que ele provoca uma reação na mente, no coração do povo daquela terra. Eles passaram a ter ciúmes, invejas, e olharam a Isaac com olhos de reservas. Eles não olharam para ele de bom grado mais, e passaram a invejá-lo, e a não querê-lo mais naquela terra. E diz a Bíblia que os pastores de Isaac iam cavando poços, e colocando nesses poços os nomes antigos dos poços que Abraão havia cavado. E diz a Bíblia que os filisteus vinham soterrando esses poços, enchendo esses poços de entulho e de terra. E a Bíblia diz que Isaac não contendia com eles. Por isso, chamou aqueles poços de Sitna, de Ezeque. E ele vai para frente, e ele abre um poço, e os filisteus entulham o poço. Ele abre outro poço, os filisteus entulham aquele outro poço.
Ele não briga, ele não entra em contenda, ele vai para frente, ele vai abrindo novos poços, até que ele abre um poço, e os filisteus não contendem, e ele coloca o nome nesse poço de Reobote. Com este, os filisteus não contenderam. Deixa eu lhe dizer, muitas vezes você gasta suas energias, o seu tempo, você desgasta a sua saúde, você entra numa depressão, você perde noite de sono, você perde o apetite, você entra em crise pessoal e familiar, porque você entra em muitas brigas desnecessárias, você entra em muitas contendas desnecessariamente. Sabe, você precisa ser manso. A mansidão é um fruto do Espírito. Mansidão é quando você tem um direito e abre mão dele. Você não briga pelos seus próprios direitos, você confia esses direitos a Deus, porque é Deus quem abençoa você, é Deus quem faz você prosperar, é Deus quem conduz você em triunfo. Não entre em contendas, não entre em brigas, não entre em querelas, não entre em disputas, porque isso vai lhe trazer dor de cabeça, amargura, sofrimento, desespero, e todo lucro que você possa vir a oferir dessas contendas terá um sabor amargo para você. A Bíblia diz que Isaac foi um homem manso, ele não contendeu, ele não brigou, ele não entrou em contenda. Sabe, isso é tão importante, porque a Bíblia mostra que um homem que domina a si mesmo é mais forte do que um homem que domina uma cidade. Destempero emocional, desequilíbrio, briga, valentia carnal, isso é para aqueles que não conhecem a Deus. Mas se você é um filho de Deus, se você confia que Deus está no controle da sua vida, então não entre em contenda, vá cavando seus poços, vá fazendo novos investimentos, vá crendo que Deus está no controle, vá aguardando a intervenção de Deus na sua vida, e Deus há de honrar você nessa jornada. Mas ainda há um último princípio, e este princípio é o seguinte: cave novos poços. Note você que a primeira coisa que Isaac fez foi reabrir os poços entulhados lá do passado, aqueles mesmos que Abraão havia aberto. E agora diz o texto que ele não se contenta em apenas voltar às experiências boas do passado, mas ele faz novos investimentos para o futuro. Isso tem uma aplicação espiritual maravilhosa. Nós não precisamos correr atrás de novidades, nós precisamos voltar às veredas antigas, nós não precisamos seguir as coqueluches das novidades que surgem no mercado da fé, nós temos que voltar ao antigo evangelho, mas as experiências grandiosas do passado não podem ser o limite máximo da nossa caminhada. Nós podemos abrir novos poços, nós podemos buscar novas, gloriosas e benditas experiências com este Deus vivo e verdadeiro, nós podemos voltar-nos com todo o nosso coração para a palavra de Deus, porque existem mananciais benditos para nós. A Bíblia diz que aquele que crê em Cristo, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. E então eu quero dizer para você algo maravilhoso neste momento. Deus concedeu a Isaac duas grandes bênçãos. A primeira delas é que Deus o fez prosperar no deserto. Deus o abençoou, Deus cumpriu a sua promessa. E a segunda bênção é que ele teve o privilégio de ver os seus inimigos o procurando para se reconciliarem com ele. Quando você anda com Deus, quando você obedece a Deus, quando você honra a Deus, quando você usa esse preceito da mansidão e imita o Senhor Jesus, Deus reconcilia com você os seus inimigos. Esta é uma prosperidade real, não é apenas uma prosperidade material, não é teologia da prosperidade, é a bênção de Deus que enriquece e com ela não traz desgosto. É bênção material, é bênção familiar, é bênção emocional, é bênção espiritual, porque você buscou a Deus em primeiro lugar e você buscou o reino de Deus em primeiro lugar e as outras coisas, Deus foi acrescentando à sua vida. Que Deus abençoe você, que você possa prosperar no seu deserto,
que você possa semear no seu deserto, que você não fuja das crises, mas confie em Deus, que você invista na sua família, que você não entre em contendas, mas que você ande com Deus, e Deus há de exaltar o seu próprio nome na sua vida e fazer de você um instrumento de bênção para muitas outras pessoas. Que Deus abençoe a sua vida e a sua família, em nome de Jesus. Eu sou o caminho, e a verdade, e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Na mensagem que você acabou de ouvir, o Reverendo Hernandes, à luz da Palavra de Deus, no livro de Gênesis, do capítulo 26, nos mostrou como devemos agir para prosperar a despeito das crises e do deserto que a vida nos apresenta. O Reverendo Hernandes destacou 4 princípios para nortear a nossa vida. Primeiro, não devemos nos desesperar diante das crises, que também não devemos negociar princípios e valores na nossa família. E mesmo nos tempos de crise, nós devemos semear no deserto. E também não devemos entrar em disputas desnecessárias. Logo, devemos cavar novos poços, fazer novos investimentos na nossa vida pessoal, familiar, financeira e, sobretudo, espiritual. A grande recompensa é que Deus fará você prosperar, ainda que no deserto, e ainda o reconciliará com os seus inimigos, como fez com Isaac. Esta é a mensagem, é uma mensagem encorajadora às pessoas a viverem com otimismo, a despeito das crises e dos desertos da vida. Acesse o nosso site www.verdadevida.com.br ou entre na nossa loja virtual e adquira essa ou qualquer outra mensagem que aqui são pregadas no programa Verdade e Vida. Também pelo nosso site, você pode tornar o Verdade e Vida nesse ano de 2009 autossustentável. Clicando em Faça Sua Doação, você faz ali o seu cadastro, imprime o seu boleto e paga em qualquer banco. Ou ainda, faça um depósito direto no Banco do Brasil na conta 7000, dígito 9, agência 4442, dígito 3. Queremos que você visite a Igreja Presbiteriana do Brasil mais próxima da sua casa neste domingo. Escola dominical, culto matutino, sempre começando por volta das 9 horas, e também o culto vespertino às 18 ou 19 horas. Você é o convidado especial do programa Verdade e Vida. Graças a Deus, porque estamos diariamente agora em São Paulo pela TV Alphaville, sempre às 8 horas da manhã. Além de reapresentarmos o programa todos os domingos, de 6h30 às 7h, pela VTV para toda a região de Campinas e Goiás, como para todo o estado de Santa Catarina, pela TV Lages, das 7h às 7h30. Até o próximo programa, quando estaremos aqui nesse mesmo horário, nesta mesma emissora. Até lá, e que Deus muito o abençoe. Verdade e Vida, a palavra de Cristo para uma vida melhor. Para ajudar você a enfrentar com coragem e fé o seu dia a dia, publicamos o Cada Dia. O Cada Dia é um livreto com meditações curtas para todos os dias do ano. Há um texto da Bíblia e uma oração. Tudo isso ajuda você a exercitar sua vida espiritual. Leia uma mensagem por dia, em casa, no ônibus, no intervalo do almoço ou, melhor ainda, com sua família. Para receber gratuitamente em sua casa o exemplar desse mês, ligue para 19-37-413-000 durante a semana no horário comercial. Anote aí, 19-37-413-000. Você pode fazer também sua assinatura do Cada Dia e receber 12 livretos durante um ano. Se preferir, peça seu exemplar gratuito por e-mail, cadadia@lpc.org.br. Comece bem o seu dia lendo o Cada Dia. Verdade e Vida. Um programa da Igreja Presbiteriana do Brasil.